O papel do sindicato. Maurício Tratenberg. Quer sob o capitalismo privado, quer sob o capitalismo de Estado, o sindicato exerce a mesma função do partido, contribuir para a reprodução do sistema, pois a luta por reivindicações salariais acaba beneficiando o setor segundo da economia, bens de consumo. É um sindicato atrelado ao Estado. Cuja preocupação consiste em controlar a massa operária, falar e negociar as suas costas. Pode ser, em outra via, um sindicato embrincado no sistema capitalista sob a forma de capitalismo sindical, embora desatrelado do Estado. É o caso de Israel, com a sua central operária Ristadruf, da Alemanha, dominada pela DGB. Da Escandinávia, cujo sindicato possui legitimamente um parque industrial e explora a mais-valia dos trabalhadores. A Central Sindical de Israel possui grandes empresas de construção civil e o segundo maior banco do país também é de sua propriedade. A DGB possui empresas, bancos, redes de lojas e opera no mercado financeiro. Por meio do capitalismo sindical, o capitalismo moderno se redimensiona. O capitalista cuida das máquinas, o sindicato cuida da disciplinação da mão de obra. 90% das entidades, grupos ou partidos que trazem o no nome operário têm a finalidade de controlar o operariado. Porém, como a luta de classes existe, após ser sufocada ela renasce e assume a forma de auto-organização. Reivindicando autonomia ante o capital, privado ou estatal, criando organizações horizontais, como os comitês de luta da Fiat e Diesel do Rio de Janeiro, opondo-se à burocratização das empresas socialistas, como fizeram a oposição operária de Kolontai em 1920, a rebelião de Kronstadt e as rebeliões húngara, polonesa e tcheca, opondo conselhos operários livremente eleitos à ditadura do Partido Único como na Polônia, onde o Solidariedade transformou o sindicato estatal oficial em paralelo, esvaziando-o totalmente. Este é o pêndulo da luta social através dos tempos e um dos dilemas fundamentais do socialismo: autogestão social ou estatização da economia; autoorganização mediante a formação de conselhos operários ou hegemonia de uma vanguarda. Democracia direta ou democracia parlamentar com ou sem partido único? Eis as questões postas na mesa. A resposta deverá ser dada pelo desenrolar do processo social, pelas relações de classe, das forças em luta, pela capacidade de reação do proletariado a manipulações social-democratas ou suas irmãs eurocomunistas.